fácil, ó Pai, mas é só orando que eu encontro paz. O vento da aflição quer apagar a chama da minha adoração. Se pensei que em meio ao teu silêncio não estivesse aqui. Viver na superfície sem poder respirar é o mesmo que morrer por não te adorar. És meu oxigênio, Senhor, sem tua presença minha fé vai na do Senhor, meus irmãos. Vamos nos colocar de pé e ler um salmo de gratidão ao Senhor, porque hoje é um culto de ações de graças pelo congresso dos irmãos do Círculo de Oração Masculina Herdeiros do Reino. É você que está aqui, é você que está em casa, aprenda nesta noite conosco aqui a cultuar a Deus de uma forma de gratidão. Hoje ninguém pede, hoje todo mundo agradece nesse lugar. Quem tem algo para agradecer a Deus aí nessa noite? Agradeça a Deus pelo dom da vida. As prisões estão lotadas. Os hospitais estão abarrotados. Tem muitas pessoas em clínicas. Clínicas de recuperação de drogas. Clínicas psiquiátricas. Mas nós estamos aqui adorando o nome do Senhor. Temos a nossa família. Temos uma casa abençoada para nos reunirmos e adorarmos a Deus. Temos motivos de sobra nessa noite para adorar o Senhor. Salmo de número 103. Salmo de número 103.
Vamos agradecer a Deus por tudo quanto Ele já tem operado e ainda vai operar nesta noite. Deus vai se agradar de nós recebendo o nosso culto esta noite. Amém? Salmo 103. Bendize, ó minha alma, o Senhor, e tudo que há em mim, bendiga o seu santo nome. Bendize, ó minha alma, o Senhor, e não te esqueça de nenhum dos seus benefícios. É Ele que perdoa todas as tuas iniquidades e sara todas as tuas enfermidades. Quem redime a tua vida da perdição e te coroa de benignidade e de misericórdia. Quem enche a tua boca de bens, de sorte que a tua mocidade se renova como a águia. O Senhor faz justiça e juízos a todos os oprimidos. Fez notórios seus caminhos a Moisés e os seus feitos aos filhos de Israel. Misericordioso e piedoso é o Senhor, longânimo e grande em benignidade. Não repreenderá perpetuamente, nem para sempre conservará sua ira. Não nos tratou segundo os nossos pecados, nem nos retribuiu segundo as nossas iniquidades. Pois, como o céu está elevado acima da terra, assim grande a sua misericórdia para com os que os temem. Quanto está longe o Oriente do Ocidente, assim afasta de nós as nossas iniquidades, as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim se compadece o Senhor daqueles que o temem. Amém? Põe sua Bíblia com carinho no banco, pegue na mão do seu irmão e vamos agradecer a Deus nessa noite. Isso, pegue na mão do seu irmão, da sua irmã, não fique só nessa noite, chegue perto de alguém e diga: vamos adorar a Deus essa noite. Nós estamos aqui para louvar o nome do Senhor. Curve a tua cabeça, feche teus olhos e vai agradecendo a Deus. Você tem motivo de sobra para agradecer a Deus. Você tem motivo de sobra. Agradeça a Deus pela tua casa, pela tua família, pelo perdão dos pecados, pelo nome escrito no livro da vida. Agradeça a Deus por este culto. Agradeça a Deus por este irmão aí do seu lado. Agradeça a Deus porque o céu nos espera. Agradeça a Deus por tudo quanto Ele tem feito. Você tem saúde, você tem emprego, o pão não tem faltado na tua mesa, a alegria não tem faltado no teu coração. O Deus da providência está contigo. O Jeová Jiré sempre está na tua frente. Ele tem a chave que abre todas as portas. Vai agradecendo a Deus nessa noite. Te louvamos, ó Deus Todo-Poderoso. Somos a tua igreja nesta noite. Somos o teu povo aqui reunido. Pai, em nome de Jesus, abre os céus para receber a nossa gratidão. Abre os céus para receber o nosso louvor. Abre os céus para receber a nossa adoração. Abre os céus para receber o nosso culto. Juntamente com os herdeiros do reino, nós estamos aqui para te adorar e te louvar esta noite. Já podemos sentir a tua presença neste lugar. O Senhor já passeia no meio do seu povo, porque foi o Senhor que nos trouxe até aqui nos seus braços. É o Senhor que vai abençoar esta reunião. A tua presença não pode faltar. Cada hino cantado, cada palavra, Senhor, proferida, a mensagem que vai ser pregada, ó Espírito Santo de Deus, toma direção. Como gratidão, como louvor e adoração, nós podemos dizer: nós te amamos, Senhor, nós te louvamos, porque não somos merecedores. As nossas justiças, Senhor, não nos podem salvar, as nossas obras não podem perdoar nossos pecados, mas aprouve ao Senhor, lá na cruz do Calvário, nos substituir e resgatar a nossa vida. Pai, em nome de Jesus, nós te louvamos por tudo, nós te agradecemos, no nome precioso de Jesus. No nome de Jesus, quem concorda comigo diz amém. Abraça teu irmão nessa noite e diga: vamos agradecer a Deus nesse culto.
Não vamos pedir nada, vamos adorar a Deus nessa noite. Eu passo o microfone a quem de direito, presbítero Pedro Zeredi, na direção do culto esta noite. Que Deus te abençoe em nome de Jesus. Aleluia, aleluia. Glória seja dada ao nome do Senhor. Estamos felizes, estamos alegres, porque estamos na presença do Senhor. E quando estamos na presença do Senhor, tem bênção, tem vitória. Glória seja dada ao nome do Senhor. Eu quero ler um versículo da palavra de Deus que está em 3 de Colossenses e o 16, que diz assim: a palavra de Cristo habite em vós abundantemente, em toda a sabedoria, ensinando-vos e admoestando-vos uns aos outros, com salmos, hinos, cânticos espiritual, cantando ao Senhor com graça em vosso coração. Hoje é um culto de ação de graça pelo nosso congresso, que Deus abençoou maravilhosamente os 3 dias. E hoje Deus vai abençoar também. Amém? Queremos chamar o Samuel, que está lendo a palavra do Senhor, e logo após o Tiago estará orando. Aleluia, glória a Jesus. Cumprimento os irmãos com a paz do Senhor, amém? Gostaria de convidar a igreja a nos colocar de pé para ler a primeira carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 13. Aleluia. Te louvamos, Jesus. Glória ao teu nome. Estamos felizes nesta noite por mais uma oportunidade que Deus nos concede de chegar à sua casa. Glorificado seja o nome do Senhor. Aleluia. Os irmãos acharam? Ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos, se não tivesse amor, seria como o metal que soa e como o sino que tine. Ainda que tivesse o dom de profecia e conhecesse todos os mistérios e todo o conhecimento, ainda que tivesse toda a fé, de maneira tal que transportasse os montes, e se não tivesse amor, nada seria. Ainda que distribuísse toda a minha fortuna para o sustento dos pobres, e que entregasse o meu corpo para ser queimado, se eu não tivesse amor, nada seria proveitoso. O amor é paciente, é benigno. O amor não inveja, não se vangloria e não se ensoberbece. Não se porta inconvenientemente, não busca os seus próprios interesses, não se irrita e não suspeita o mal. O amor não se alegra com a injustiça, mas se alegra com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor nunca falha. Mas as profecias cessarão, as línguas desaparecerão, o conhecimento passará. Pois em parte conhecemos e em parte profetizamos. Mas quando vier o que é perfeito, então o que é em parte aniquilado. Quando eu era menino, falava como menino, pensava como menino, raciocinava como menino, mas logo que cheguei a ser homem, acabei as coisas de menino. Agora vem em espelho de maneira obscura, então veremos a face, agora conheço em parte, então conhecerei como também sou conhecido. Agora permanecem estes três: a fé, a esperança e o amor, mas o amor é o maior deles. Quantos são alcançados por esse amor, podem dar um glória a Deus nessa noite? Glória a Deus. Cumprimentos, irmãos, com a paz do Senhor, amém? Vamos orar mais uma vez. Também queremos convidar as crianças para vir aqui à frente. Aquelas que vão para a salinha,
A tia Rita vai cuidar. Se aproxime aqui para nós fazer uma oração pelas nossas crianças também. Glória a Deus. Aleluia. Tia Eliane também está aqui. Glória a Deus. Pode vir, pode se aproximar. Aleluia, aleluia. Levante suas mãos, vamos abençoar essas crianças e agradecer a Deus mais uma vez. Pai eterno, Pai santo, Pai justo. Mais uma vez, Senhor, estamos entrando na sua presença, Pai. Rogando-lhe, Senhor, pedindo-lhe, Senhor, que o Senhor venha abençoar, Senhor, essas crianças que estão aqui, Pai. Que o Senhor venha abençoar os professores, ó Deus, dando sabedoria, entendimento, Senhor, capacidade, ó Pai, para ensinar o menino no caminho que ele deve seguir, ó Pai. Em nome de Jesus Cristo, nós queremos abençoar, Pai, cada criança, assim como também cada família, cada pai, cada mãe, Deus, cada avó, meu Deus. Em nome de Jesus Cristo, nós queremos abençoar aqueles que vieram, Pai, para pedir uma bênção, ou só para te adorá-lo, Senhor. Nós queremos que o Senhor venha abençoar, ó Deus, estendendo a sua mão de misericórdia, curando, Senhor, libertando, Senhor, fazendo milagre, Senhor. Aquilo que eles precisam, o Senhor já sabe, conhece, Pai. E nós entregamos tudo nas tuas mãos, porque o Senhor nos tem cuidado de nós. E por isso estamos alegres neste momento, agradecendo, Senhor, pelo nosso congresso, Senhor, que houve maravilhas e prodígios por tua parte, ó Pai. Em nome de Jesus Cristo, nós te entregamos tudo nas tuas mãos e pedimos, Senhor, que a tua presença venha ficar conosco, Senhor. Ainda mais, Senhor, intensamente, Deus, venha operar com poder este culto. Em nome de Jesus nós pedimos e já te agradecemos. Amém. Glória seja dada em nome do Senhor. Deus maravilhoso, Deus poderoso. Os irmãos podem tomar assento. Queremos convidar o nosso querido Walter do Prado, que estará aqui louvando os hinos da arte. Glória a Jesus. Eu saúdo a amada igreja com a paz do Senhor. Amém? Amém, irmãos? Glória a Deus. Jesus está aqui, né? Vamos adorar a Ele. Hoje é um culto de ação de graça. E nós vamos adorar a Deus com o hino de número 370 da nossa harpa cristã. Aleluia, Jesus. Meu Senhor, dá-me mais gratidão por tudo que Tu fizestes por mim, por Tua graça em meu coração, que me encheu de venturas sem fim. Mais grato a Ti, mais consagrado, ó, faz-me, Senhor. Mais humilhado e cheio de amor, faz-me mais grato a Ti, mais grato a Ti. De graças destes ao meu coração a santidade, a paz e a fé, gozo celeste, consolação e liberdade de estar aos Teus pés. Mais grato a Ti, mais consagrado, ó, faz-me, Senhor. Mais humilhado e cheio de amor, faz-me mais grato a Ti, mais grato a Ti. Ó, meu Senhor, Tu fizestes por mim o que ninguém poderia fazer. Na cruz pregado verdeste assim, sangue no qual sempre posso vencer.
mais grato a ti, mais consagrado, ó, faz-me, Senhor, mais humilhado e cheio de amor, faz-me mais grato a ti, mais grato a ti. Glória a Deus, aleluia. Mais grato a ti, mais grato a ti, mais consagrado, ó, faz-me, Senhor, mais humilhado e cheio de amor, faz-me mais grato a ti, mais grato a ti. Aleluia, glória a Jesus. Vamos cantar na sequência o hino de número 205. A graça de Deus revelada. Aleluia. Deus revelada em Cristo Jesus, meu Senhor, ao mundo perdido é dada por Deus de infinito favor. Graça, graça, a mim basta a graça de Deus Jesus. Graça, graça, a graça eu achei em Jesus. A graça de Deus é mais doce do que bens terrestres aqui. Em gozo meu choro tornou-se, correndo sua graça pra mim. Graça, graça, a mim basta a graça de Deus Jesus. Graça, graça, a graça eu achei em Jesus. Mais alta que nuvem celeste, mais funda que o profundo mar, a fonte de vida fizeste, na qual nós podemos partar. Graça, graça, a mim basta a graça de Deus Jesus. Graça, graça, a graça eu achei em Jesus. A graça de Deus hoje prova do que vives na perdição, pois Ele te salva, renova, também limpa teu coração. Graça, graça, a mim basta a graça de Deus Jesus. Graça, graça, a graça eu achei em Jesus. Aleluia, glória a Deus. Glorifique a Deus por essa graça, meus irmãos. Aleluia. Graça, graça, a mim basta a graça de Deus Jesus. Graça, graça, a graça eu achei em Jesus. Aleluia.
estamos felizes, estamos gratos a Deus por mais esse dia de vida, por esse ar, por esse fôlego que Deus nos dá de graça. E ficamos felizes que o nosso pastor já está aqui e queremos passar para ele. Então, nós queremos pedir para as irmãs que aceitaram o nosso convite louvar um hino. Amém? Uma salva, obrigada a todos que vieram. Tá ok? Queremos saudar a todos com a paz do Senhor. Amém? Estamos felizes desta noite estar aqui para adorarmos e exaltarmos o nome do Senhor Jesus. As irmãs que estiverem aí, podem vir aqui cantar conosco. Aleluias. Aleluia. Tantas bênçãos que eu tenho pra contar, e vitórias pra compartilhar. Eu não sei por onde começar, me aperta o coração. Quanta gente que já foi curada, tanta gente que aceitou Jesus. Mas eu quero te agradecer, querido Senhor. A minha vida sem Jesus não tem nenhum sentido. É uma rua deriva num glorioso mar. E hoje conto bênçãos é porque Jesus me deu sua mão amiga. Vencer só é vitória se tiver amor. Não desistir da luta, vive no Senhor. Noite para adorar a Ele, para agradecer pela vida que Ele te deu. Aleluia, aleluia. Oh, aleluia. A minha vida sem Jesus não tem nenhum sentido. É o barco à deriva num furioso mar. Se hoje conto bênçãos é porque Jesus me deu sua mão. Vitória em vitória.
Glória a Deus, aleluia. Glória a Jesus, santo é o teu nome. Santo é o teu nome, Senhor. Realiza o teu querer nessa noite, em nome do Senhor Jesus. Agora o nosso querido pastor. Aleluia. Maravilha. Pai do Senhor, meus irmãos. Hoje é o culto de ação de graças. Pelo culto que foi feito, ou pelos dias que foi feito sobre o círculo de oração masculina. E sempre quando nós temos uma festa, temos um culto para agradecer a Deus especialmente pelos trabalhos que é realizado por qualquer departamento que temos aqui na nossa igreja. Eu quero simplesmente ler um versículo e depois eu quero dedicar para alguém. Esse alguém é quem quiser aceitar o texto que eu vou ler. Entendeu? Eu vou ler primeiro no Salmo, não, Provérbios 24, e versículo 11, que diz assim: livra os que estão destinados à morte e salva os que cambaleiam para a matança. Isso aqui é um texto que se lê e se fala sobre missão. O outro versículo que eu vou ler, eu vou dedicar para quem aceitar. Entendeu? É um versículo raro que a gente lê, mas é um versículo muito bom para a gente meditar nele. Está em Provérbios 24, e o versículo 27. Escuta aqui. Anote para você conferir com que aquilo que você quer. Termina os teus trabalhos de fora e apronta os teus campos. Depois disso, edifica a tua casa. Agora, se você quiser entender, tem que ter uma explicação. Mas como eu não vou explicar, porque temos pregador da noite, e o culto é ação de graça, mas outra ocasião a gente pode falar sobre isso. São dois versículos importantes. Um fala sobre missão, e o outro fala sobre o que a gente quer fazer sem completar o principal. Entendeu? Anotamos isso, examinamos e depois então executa o que é preciso fazer. Deus que abençoe a todos, que esse culto seja para a honra e para a glória do nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Queremos dar a oportunidade agora ao irmão Nilton, que estará fazendo as apresentações. E após a apresentação, nós gostaríamos de ouvir as criancinhas, se for possível. Meus irmãos, a paz do Senhor. Graças a Deus, né? Nesse culto de ações de graça. Irmãos, aqui um aviso de utilidade pública. Tem um carro ali, placa ME4552 de Joinville. Está com o farol aceso. Você vai ficar sem bateria até chegar ao final do culto, se você está com o teu farol aceso. Irmãos, fazer a apresentação nessa noite, foi convidado para esse culto de ações de graça. O pregador dessa noite é o pastor Paulo Ribeiro. Paulo Ribeiro é ouro da casa, né? Deus abençoe a todos. Também está a sua esposa, a irmã Edna. Onde está a irmã Edna, a esposa do pregador? Deus abençoe a tua vida também, irmã Edna. Também agradecemos ao Círculo de Oração Feminino, né, na liderança da irmã Salma e a irmã Marlene Malaquias, né, que são os líderes do Círculo de Oração. Obrigado por estar nessa noite, esse louvor ungido de Deus, e com certeza Deus tem bênção para nós através dos louvores. Também aqui nós vamos apresentar um novo integrante aqui do Círculo de Oração, o diácono Eduardo Muniz, que veio
da cidade de São Paulo e está integrando conosco hoje. O primeiro dia já está conosco aqui, fazendo parte do Círculo de Oração. Ele é bem-vindo aqui junto conosco. Deus abençoe a tua vida. E deixamos o convite para você, homem aí, que quer se integrar a esse grupo, você é bem-vindo. Todas as sexta-feira nós oramos aqui no Cenáculo, que tem aqui, logo ali perto da Minas e Leitura, subindo aquela escada. Todas as sexta-feira nós oramos, ensaiamos, e ali nós intercedemos pela igreja e pelos nossos pastores. Também, depois vai estar louvando o departamento infantil, na liderança da irmã Eliane, né? Que Deus abençoe a vida da irmã Eliane. E logo depois da apresentação, então, a irmã já vai estar trazendo as crianças para louvar o nome do Senhor. Como só veio esses papeizinhos aqui nas minhas mãos, aqui em cima tem mais alguém, acho que são todos da casa, né? Aqui em cima são todos da casa. Eu quero ver aqui nessas duas alas à minha direita, que tem alguém que está nos visitando, nos dando a honra nessa noite. Temos ali uma irmã ali, Deus abençoe a tua vida. Aqui também temos dois irmãos aqui, Deus abençoe, Deus tem bênção para vocês também. E aqui nessas duas alas, aqui temos mais alguém que nos visita, temos aqui na frente. Deus abençoe, Deus tem bênção também para vocês nessa noite. Gostaria que a igreja se colocasse em pé e nós vamos dar aquele bem-vindo, abençoado, que nós sempre damos quando recebemos visita, né? E é tão bom receber visita na casa do Senhor. Vamos dizer todos juntos, sois bem-vindos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém e amém. Volte sempre e traga mais alguém. Dá um abraço de irmão do teu lado, nessa irmã do teu lado aí, diz que ele é bem-vindo nessa noite. Glória a Deus. Departamento infantil, então, louvando ao nome do Senhor nessa noite, nós ficamos aqui adorando e glorificando o nome do Senhor. Que hoje é um culto de ações de graça, onde com certeza a presença do Espírito Santo de Deus já se faz presente nessa noite, nesse lugar. Aleluias. O Departamento Infantil saúda toda a igreja com a paz do Senhor. Nós queremos informar que toda quinta-feira as crianças estarão assistindo o culto dentro do templo. Para que elas possam, já faz um mês que eu falei com o pastor Wesley, que elas deverão sentir-se parte da igreja. Como sempre nos cultos principais, elas estão na sala de aula. Na quinta-feira as professoras também, terça e quinta, precisam se alimentar da palavra de Deus. Então nós estaremos dentro do templo. E eles também, dentro do templo. Até o Wesley Júnior aqui no coralzinho. A Bíblia é um livro especial. Com ela aprendo mais sobre Jesus.
Glória seja dada ao nome do Senhor. Nós queremos convidar a irmã Miquela, que vai estar louvando o hino, logo após a irmã Carol. E daí o pastor Cisino com uma palavra de incentivo nessa noite. A paz do Senhor, amém? Quantos crê que tem cheiro de milagre no recinto? Quantos crê que Deus hoje tem vitória para você e a sua família? Adore e exalta o nome do Senhor, porque tem milagre lá na tua casa. Aleluia! Deus fiel. Grande Deus. Depois de mais um dia de milagres, Jesus desce a esse culto, mas é pra trabalhar. E a grande multidão o aguardava, e muitos até chorava pra ouvir Jesus falar. As palavras de Jesus impactava, como flecha penetrava os corações, e a grande multidão o apertava, e muitos até chorava pra ouvir Jesus falar. Mas quando de repente quatro homens de fé se aproximam, trazendo um paralítico deitado em sua cama para ser curado. Tentaram entrar pela porta, mas não deu. Foram à janela, a multidão disse: já está tudo acabado. Quando um dos quatro homens gritou: vamos subir pelo telhado. Foi a fé que moveu os corações dos quatro homens. Onde existe fé, o mal não consome. A esperança de um coração. Foi a fé que levou os quatro homens ao sacrifício. Desceram ali onde estava Cristo, e ela está curando nessa hora. De repente alguém então gritou: tem milagre nessa casa. Quando Jesus está na casa, tem milagre. Quando Jesus está na casa, tem unção. Quando Jesus está na casa, tem poder. O surdo ouve, o mudo fala e o cego vê. Quando Jesus está na casa, não falta alegria. A cura acontece, Deus faz maravilhas. Quando Jesus está na casa, as portas se abrem. Eu vim aqui pra profetizar que tem milagre lá na tua casa. Sobre andará, glória a Deus. Foi a fé que moveu os corações dos quatro homens. Onde existe fé, o mal não consome. A esperança de um coração. Mas tem que ter fé para levar os quatro homens ao sacrifício. Descerão ali onde estava Cristo, e a depressão tá indo embora nesta hora. De repente alguém
esse é o grito, ok, entendi. Tem milagre nesta casa. Quando Jesus está na casa, tem milagre. Quando Jesus está na casa, tem unção. Quando Jesus está na casa, tem poder. O surdo ouve, o mudo fala e o cego vê. Quando Jesus está na casa, não falta alegria. A cura acontece, Deus faz maravilhas. Quando Jesus está no recinto, as portas se abrem. Eu vim aqui pra te dizer que tem milagre nesta casa. Tem milagre lá na tua casa. Amém. Glória a Deus, aleluia. Eu cumprimento a igreja com a paz do Senhor, amém? Amém, igreja? Você está feliz com Deus nesta noite? Então vamos adorar a Ele, porque Ele é merecedor de toda a honra e de toda a glória. Agradeço ao meu Deus, primeiramente, pelo convite. Agradeço ao irmão Pedrinho, ao segundo. Que Deus abençoe esse círculo de oração maravilhoso, amém? Glória a Deus, vamos adorar a Ele nesta noite. Quero te dizer que a oração, ela faz a diferença. A oração, ela é o segredo. Ela é o segredo para a tua resposta. Que Deus possa falar no teu coração nesta noite. Ouça o que Ele vai te dizer. Aleluia. Glória a Deus. Eu creio no poder da oração. É. Aquele que se prostra com o rosto no pó e chora, é dono do milagre, é dono do milagre. Eu creio no poder da oração. Aquele que na luta não murmura, se levanta e ora, é dono do milagre, é dono do milagre. Oh. Quando a gente ora, cresce intimidade. Deus nos capacita com autoridade. E quando a oração chegar aos seus ouvidos, logo o céu se abre. Então, se você crê, levante a mão agora. Cadê? Rega sua voz com brado de vitória. Comece a orar, comece a clamar, comece a adorar. Adore! Se quer ser ungido, separado, consagrado, é de joelhos. Se quer é de joelhos. Se quer o milagre, a cura dessa enfermidade, é de joelhos. Oh, oh, oh. Se quer ser profeta, do evangelho, é de joelhos. Se quer as promessas em sua vida, oh glória a Deus, é de joelhos. Se quer o seu nome escrito no livro da vida, é de joelhos. Oh, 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 oh. Oh, rega baixo de cantere, matagaia baixo de cai. Oh Espírito Santo, eu posso te sentir nesta noite, Deus. Oh Papai querido, toca, toca em vidas aqui nesta noite. Em fervente oração, vem o meu coração na presença de Deus, Deus. Amar, oh Jesus, mas só podes fluir o que estás a pedir quando tudo deixares voltar. Não tá, não tá, aleluia. Leva a chuta, canta, leva na minha chuta.
se quer ser ungido, separado, consagrado, é de joelhos. Se quer sua família restaurada ao pé do altar, é de joelhos. Se quer um milagre, a cura dessa enfermidade, é de joelho, irmão. É só de joelho, é só de joelho que conquista. Aurega baixo, decanterema na gaia baixo. Se quer ser pregador do evangelho, irmão, é de joelhos. Se quer as promessas de uma vida abençoada, é de joelhos. Se quer o seu nome escrito no livro da vida, é de joelhos. Que o Senhor tem poder quando tudo deixares no altar. Entregue a tua vida nas mãos deste Deus, que Ele vai te entregar a vitória. Amém. Aleluia. Glória seja dada ao nome do Senhor. Com certeza, hoje é noite também da tua vitória e do teu milagre. Recebe nessa noite a tua vitória e o teu milagre. Deus está curando pessoas nesse lugar aqui, ó. Arrabaxuri, calabragai, tulabraxai. A unção de cura sobre a igreja. Oh, ribagai, xarabagai. Chama o nosso querido pastor. E ele vai estar trazendo uma palavra de incentivo. Meus irmãos, eu nunca me escuso de pedir, especialmente quando é para a casa de Deus. Eu quero deixar aqui uma parte do versículo que diz assim: eu, o Senhor, não mudo. É em Malaquias 3 e 6, é a primeira parte, depois tem a complementação. Se você for lendo as demais, você vai se deparar com ele não pedindo, mas ordenando, trazei, entendeu? Ele não está pedindo, irmão, me dá um dízimo, não, ele é assim, trazei, porque quando essa palavra trazei, é porque você já tem e é, não é seu. Nesse caso que está aqui, dízimo do Senhor. É Deus dizendo, trazei, não deixe ele em casa, não gasta com qualquer coisa, esse aí eu já tenho compromisso com ele, esse é meu, mas está contigo, traga, né? Traga, e a pessoa que retém ou desvia para outra coisa, a consciência vai sempre lhe acusar, você tocou um monte que não era seu, por isso que as coisas não estão dando certo, né? Aí você vai fazer o voto, ó Deus, daqui por diante, nunca mais eu tocar no que é teu, eu vou levar para o lugar certo, a casa do Senhor, porque você ouviu uma vez, trazei, e você não obedeceu. Mas agora eu quero ler outro trechinho da Bíblia, que é muito impressionante, é Davi. Eu gosto de ler esses trechinhos,
que é muito bom para a nossa meditação. Eu aproveito essas coisas assim, que a Bíblia diz, ali é, trazei, tratando-se do dízimo para a casa do Senhor. Esse versículo 35 de Êxodo, capítulo 35 de Êxodo, e o versículo de número 5, diz assim, tomai do que tendes, entendeu? Aqui não está falando de dízimo, aqui está falando da oferta do que você tem. Quando lá em Malaquias pede trazei, porque o Senhor está dizendo, não deve reter o que é meu, para eu te abençoar, e não deixar o migrador, o cortador, a locusta, o gafanhoto, toda essa praga, é o meu exército, não permitas que meu exército vá cobrar, entendeu, irmão? Não permita, então traz aí, porque aí ele vai entrar na tua casa, aí ele vai fazer cobrança com juro e correção monetária, trazei então. E aqui o patriarca, ou se eu posso dizer, o profeta Moisés, ele está dizendo assim, tomai do que tendes, é, uma oferta para o Senhor, tomai do que tendes uma oferta para o Senhor. Isso aqui é um pedido que Moisés estava fazendo, porque ia construir a casa do Senhor, e o povo precisava de tomar conhecimento e participar. Então ele disse, olha, tomai do que tendes, vamos fazer, vamos, então toma do que tens, e vem e traga para nós fazer aquilo que eu pretendo fazer, a casa do Senhor. Aí o pessoal começou a trazer, não é a oferta desse culto, a oferta desse culto é uma glorificação para a complementação do culto que você vem fazer a Deus, entendeu? Mas você vai dar do que você tem. Mas aqui, o que está falando é de coisa mais alta. Entendeu? E o povo começou a trazer. E chegou a certa ocasião, o Moisés disse, olha, proclama o povo, porque não tem mais lugar de botar o que o povo está trazendo. Que eles parem, chega. Entendeu? Que bom se isso acontecesse nos nossos dias, não? Meu Jesus. Quanto avanço não daríamos na obra do Senhor? Quantas casas de oração, templos, terrenos, para oferecermos meios de edificarmos para Deus alguma coisa para estarmos fazendo culto. Mas os dias de hoje não são os dias do passado. Mas vocês ouviram eu ler? Eu sou o mesmo. Eu sou o mesmo, eu não mudo. Se nós servimos o Deus que não muda, é o mesmo, por que que nós mudamos? Por que que nós não acreditamos? Por que que fizemos isso? Qual a razão? A negligência, o descuido, falta de fé, ou a boa vontade de fazer, de ajudar? A desconfiança, também às vezes o povo tem desconfiança, será que eu dando isto, eles vão aplicar na obra? É para isso mesmo? É. Desconfiança, lá o Moisés, para, chega, não tem mais lugar para colocar o material, e olha irmãos, é coisa que custava caro, é coisa cara, eu estou... Aliás, eu construí uma casa para criança, lá na Serra Bonita, no Paraíba. Essas horas passam rápido, né? Lá no Paraíba. A casa está pronta.
mas não me atreveu ainda a fazer o que pretendo fazer, para poder alimentar aquelas crianças. A casa está feita, a cozinha está feita, quartos estão feitos, tudo está pronto. É bonito, irmãos. Não devemos nada. Mas agora eu preciso comprar geladeira, freezer, fogão, talheres, prato, cama, roupa de cama. Olha, tudo que é para mobiliar a casa, para depois abrirmos e fazer o que pretendemos fazer, dar comida para as crianças. Entendeu? Tudo está pronto, falta esse material. Comprar panelões para poder fazer sopa, comida para aquelas criançadas lá. Então agora eu despertei, vamos concluir, vamos. E aí comecei a pedir para o povo, pelo rádio. Comecei a pedir. Se não pedir, o povo não dá. Aí o povo já começou a dar também. Daqui mais uns dias nós temos a quantia que vamos gastar para poder concluir e pôr em prática aquilo que nós pretendemos fazer para ajudar os outros. Essa oferta tem destino. Essa oferta do culto sempre tem destino, irmãos. Quando nós trouxemos, traga com confiança, irmão. Traga confiança. Traga para colocar à disposição da obra de Deus. Nós usamos essas ofertas, às vezes, porque teve uma necessidade de gastar um pouquinho aqui. Nós aplicamos nos gastos que houve na festa. Mas às vezes não, não precisa para isso. Mas tem uma necessidade. Tem uma necessidade de um irmão, de uma irmã, de um casal, ajudar a pagar isso, pagar aquilo. Tire da oferta. Não podemos tirar do dízimo. Porque se pegar daquele dízimo ali, temos que dar conta perante a justiça. Para que foi isso? Eles deram nota? Tudo é assim, irmão. A maior dificuldade hoje, gente, é nós tirar do caixa para dar para uma pessoa. Porque aquela pessoa tem que dar uma nota fiscal. Então é difícil. Então, nesses cultos, nós usamos a oferta para ajudar esses casos. Basta o irmão que recebe assinar o recibo que ganhou a oferta da igreja. Tá bom? Então, quando pedirmos aqui a oferta do culto, dê com alegria, dê com prazer, dê a quantia que você puder. Aqui o Moisés estava dizendo, traz do que você tem. Entendeu? Mas ele pediu, não traga pouco. E o povo começou a trazer, porque sentiram de fazer isso. A igreja de Jesus Cristo é uma igreja de mão aberta. É uma igreja que já recebeu o pão da vida, recebeu a água da vida, recebeu a paz do coração, recebeu o perdão dos pecados, recebeu a salvação da alma. Aleluia. Ontem era quase 2 horas da manhã, eu sentei na beirada da cama e comecei a adorar a Deus, porque estava ouvindo o rádio. Eu comecei a adorar a Deus. E recebi tanto da bênção do Senhor. Como Deus é bom, irmãos. Ontem vários irmãos foram batizados com o Espírito Santo, de ontem. Né? No culto, terça-feira. Não se compra com dinheiro. É de graça. Como esse Deus é bom. E agora, na hora de nós ajudar, às vezes, nós saímos de casa, deixamos todo o dinheirinho lá, no bolso de outra calça, de outro paletó, e viemos de mão vazias para o culto, nem uma moedinha de 10 centavos. Né? Faz o seguinte, despertai, e não venha para a casa do Senhor de mãos vazias. Traga alguma coisa, porque aqui nós precisamos dela. Mas, irmão, é tão pouquinho real. Não, irmão. Você acha que é tão pouquinho, mas traga ela, põe na oferta. Porque desse pouquinho, nós vamos fazer uma coisa grande também. Tá bom? Então, essa noite, esse culto de ação de graças, nós queremos também agradecer a Deus, fazendo a nossa oferta de gratidão ao Senhor. Deus abençoe, o pedido está feito, irmão Pedro, toma a direção. E vamos esperar os irmãos
a levantar a oferta com as suas salvas e o envelope que o irmão já recebeu. Não devolva o envelope vazio. Nome de Jesus. O Círculo de Oração e Herdeiros do Reino sauda a igreja com a paz do Senhor. Maravilha! Quer te ver caído assim no chão. Crente quando ajoelha é só pra adoração. E você sabe que boca no pó resolve tudo. Levante-se agora. Receba unção. Deus vai mudar o rumo, mudar a direção. Você é um escolhido, você é amado dele. Nunca se renda ou se entregue. Deus está olhando. Este Deus ordena, cai inferno, cai muralha, cai demônio, cai problema, Jericó vira migalha. Quando este Deus ordena, vem a cura, sai algema, crente canta a noite inteira e não para de louvar. Quando este Deus ordena, põe a arca em terra dura, depois manda o dilúvio, manda água, manda chuva. Quando este Deus decide, rasga o céu e manda o sol, treme tudo e arrebenta as cadeias das prisões. O crente quando ajoelha é só pra adoração. E você sabe que boca no pó resolve tudo. Olha, irmão, levante-se agora e receba unção. Deus vai mudar o rumo, mudar a direção. Você é um escolhido, você é amado dele. Nunca se renda ou se entregue. Deus está olhando você. Quando este Deus ordena, cai inferno, cai muralha, cai demônio, cai problema, Jericó vira migalha. Quando este Deus ordena, vem a cura, sai algema, crente canta a noite inteira e não para de louvar. Quando este Deus ordena, põe a arca em terra dura, depois manda o dilúvio, manda água, manda chuva. Quando este Deus decide, rasga o céu e manda o som, treme tudo e arrebenta as cadeias das prisões. Quando este Deus ordena, cai inferno, cai muralha, cai demônio, cai problema, Jericó vira migalha. Quando este Deus ordena, vem a cura, sai algema, crente canta a noite inteira e não para de louvar. Quando este Deus ordena, põe a arca em terra dura, depois manda o dilúvio, manda água, manda chuva. Quando este Deus decide, rasga o céu e manda um som, treme tudo e arrebenta as cadeias das prisões. Glória a Deus, aleluia. Deus seja louvado.
Grande é o teu nome, Senhor. Jesus maravilhoso. Queremos agora pedir ao pastor Silas estar orando e o nosso pastor vai estar ministrando a palavra de Deus. Aleluia, aleluia. Irmãos, todos de pés, por favor. Vamos orar pelo pastor Paulo para nos trazer a poderosa palavra de Deus nessa noite. Servo de Deus, já está preparado. Quem quer ouvir a voz de Deus esta noite? O ambiente está propício. A mesa está preparada. A presença de Deus é notória. Amém? Estenda as mãos para cá. Querido Deus e Pai, nós te agradecemos por esta noite, estar na tua casa. Sabemos que os louvores já chegaram ao trono da tua graça e a tua presença é real. Agora queremos ouvir a tua voz. E o teu servo é o canal de bênção pela qual seremos abençoados através da tua palavra. Usa ele poderosamente para a glória do teu nome, em nome de Jesus. Amém. Meus irmãos, a paz do Senhor. Quem está feliz nesta noite? Porque aqui não é motivo de ninguém estar triste, né? Porque se haver entre nós alguém triste, a Bíblia diz que a tristeza salta de alegria na presença do Senhor. Aproveitando que os irmãos estão de pé, abra sua Bíblia no livro de Levítico, capítulo de número 6. Enquanto você procura o texto, eu quero aqui ser grato a Deus mais uma vez por estar aqui para ministrar a santa e a poderosa palavra do Senhor. E louvar a Deus pela vida do nosso presidente, pastor Cezino Bernardino, mais uma vez, Deus abençoe. Que Deus abençoe a vida do pastor Silas, que Deus abençoe a vida de todos os obreiros, pastor Wesley, pregadores que aqui estão na nossa retaguarda, pastor Pedro Zereite, que Deus abençoe. Obrigado pela confiança. Ao seu segundo, a todos, aos irmãos, os homens do círculo de oração masculino. Que Deus abençoe todos vocês, em nome do Senhor Jesus. A minha esposa, que me acompanha, que é a guerreira que guerreia junto comigo nessa batalha. Louvar a Deus pela vida do Bebeto, da sua esposa, que são ali de bombinhas, e eles estão aqui para cooperar conosco. Que Deus abençoe todos vocês, em nome de Jesus. Hoje à tarde, orando a Deus, falando com o Senhor, porque nós que pregamos, nós temos que ter uma vida com Deus e pedir a direção de Deus, não aquilo que queremos falar, mas aquilo que Deus quer falar com a sua noiva. E Deus confirmou a mensagem quando a cantora estava louvando: deixe tudo no altar. E aí o Espírito de Deus confirmou no meu coração a mensagem desta noite. Capítulo de número 6 do livro de Levítico, versículo de número 8, que diz assim: disse mais o Senhor a Moisés, dá ordem a Arão e aos seus filhos, dizendo: esta é a lei do holocausto. O holocausto ficará na lareira do altar toda noite, até pela manhã, e nele se manterá aceso o fogo do altar. O sacerdote vestirá sua túnica de linho e os calções de linho sobre a pele nua, e levará a cinza quando o fogo houver consumido o holocausto sobre o altar, e a porá junto a este. Depois despirará as suas vestes e porá outras, e levará a cinza para fora do arraial em um lugar limpo. O fogo, pois, sempre arderá sobre o altar, não se apagará, mas o sacerdote acenderá lenha nele
a cada manhã, e sobre ele porá em ordem o holocausto. Sobre ele queimará a gordura das ofertas pacíficas, o fogo arderá continuamente sobre o altar e não se apagará. Amém. Os que podem, assente-se adorando ao nome do Senhor nesta noite. Pois bem, queridos, neste texto que lemos aqui, a Bíblia vai nos dizer que quando Deus fala com Moisés, Deus diz a Moisés e diz assim: você vai dizer a Arão e aos seus filhos, e separa eles para servirem como sacerdotes. Diga para eles a lei do holocausto, que será oferecida toda noite até pela manhã. E isto eles vão fazer diariamente, continuamente. Então Deus está dando a Arão, aos seus filhos, responsabilidade de preparar o altar, de trazer a lenha, de preparar o holocausto que será oferecido. Este holocausto, este sacrifício que era oferecido, era em prol de todos os pecados de todos os israelitas. Este texto é interessante para nós, pois fala da manutenção do altar. Ele nos ensina como o altar deve ser mantido, o fogo aceso continuamente. Ele nos fala do ofertante, como que ele deve se apresentar diante do altar para o sacrifício, e de como devemos manter as nossas vidas em perfeito estado, como nos orienta a palavra de Deus. O holocausto oferecido ficaria durante toda a noite no altar. O fogo estaria queimando-o. Ao amanhecer, o sacerdote teria que tirar as cinzas e colocar mais lenha para que o fogo não viesse se apagar. O altar jamais poderia ficar sem fogo aceso, pois o altar sem fogo aceso significava altar sem a presença de Deus. E cai para nós aqui, já vou começar a entregar o que Deus colocou no meu coração. Não há de nós aqui se assustar, que nos dias que estamos vivendo, há muitos sem esta presença no seu altar. Há muitos que já não têm mais a presença do Senhor no seu altar. Há muitos cantores que cantam, já não tem mais a presença de Deus no altar. É técnica. Há muitos pregadores nesta nação que já não tem mais a chama do Espírito de Deus no seu altar. Usa-se a técnica, mas nesta noite Deus nos trouxe aqui para dizer que Ele quer levantar um povo poderoso nesta última hora. Aleluia! Que mantém o fogo aceso sobre o altar. Se você está entendendo a mensagem, levante a mão e glorifique o nome dele nesta noite. Quer dizer que ele estava em ruínas, este altar. Este altar que não tem a presença de Deus é um altar que está em ruínas. Fogo no altar era a confirmação de que Deus estava recebendo o sacrifício. Vamos observar o caso do profeta Elias. Abra sua Bíblia comigo, no capítulo de número 18. Abra comigo, 1 Reis, versículo de número, capítulo 18, versículo de número, vamos ver aqui, 30. Abra sua Bíblia, vamos acompanhar a leitura para você entender. Que diz assim: então Elias disse a todo o povo: chegai-vos a mim. E todo o povo chegou a ele, e Elias restaurou o altar do Senhor, que estava o quê? Estava o quê? Quebrado.
Se Elias, que é Elias, teve que restaurar, teve que reparar o altar que estava quebrado, quem é eu e você para nós não reparar e restaurar o altar? A palavra que Deus colocou no meu coração nesta noite é: de que forma, de que maneira encontra-se o seu altar? Talvez essa mensagem não vai ser uma mensagem de arrancar muito glória a Deus e aleluia, mas quem está entendendo a mensagem pode glorificar o nome do Senhor. A Bíblia segue nos dizendo que Elias tomou 12 pedras, segundo o número das tribos dos filhos de Jacó, ao que vier a palavra do Senhor dizendo a Israel: será o teu nome. Como aquelas pedras edificou o altar em nome do Senhor, depois fez uma valeta em redor do altar, tão grande como para semear duas medidas de sementes. Então armou a lenha, dividiu o novilho em pedaços e pôs sobre a lenha, e disse: enchei de água 4 cântaros e derramai sobre o holocausto e sobre a lenha. Trouxeram a primeira vez, Elias disse: trazei a segunda. Trouxeram a terceira vez, trouxeram pela terceira vez. Depois que tudo isto aqui acontece, a Bíblia diz que o profeta Elias vai orar, vai dialogar, vai conversar com Deus a respeito disto. Depois que ele termina a oração, a Bíblia diz: respondeu o Senhor e disse ao profeta Elias: você vai ver o que eu vou fazer. E Elias dizendo: responde-me, Senhor, responde-me, ó Senhor, para que este povo saiba que tu, Senhor, é Deus, e que fizeste retroceder o coração deles. Então caiu fogo do Senhor, consumiu o holocausto e a lenha, as pedras e a terra, e que vendo todo o povo, caiu o rosto em terra e começaram a dizer: só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus. Quem pode glorificar? Só o Senhor é Deus. Deus, aleluia, hoje é a noite propícia aqui para nós, aleluia, arrumar o nosso altar, tirar aquilo que está impedindo da glória, da presença, da unção de Deus, aleluia, impactar a nossa vida. Observamos, queridos, que altar, aleluia, significa lugar de encontro com Deus. Repita comigo: altar é lugar de encontro com Deus. Vejamos na Bíblia, em Gênesis 4, capítulo 4, versículo 4, Abel tinha um altar diante de Deus. Gênesis capítulo 6, versículo 8 diz: Noé tinha um altar diante de Deus. Gênesis 22:6, Abraão tinha um altar diante de Deus. Vejamos em Gênesis 28:17, Jacó tinha um altar diante de Deus. Vejamos em Êxodo 17:15, Moisés tinha um altar diante de Deus. Vejamos em Números 27:18, Josué tinha um altar diante de Deus. Arão tinha um altar diante de Deus. Gideão tinha um altar diante de Deus. Samuel tinha um altar diante de Deus. Davi tinha um altar diante de Deus. Salomão tinha um altar diante de Deus. Zorobabel, Edra, Neemias, tantos outros, tinha seu altar diante de Deus. Aleluia! Todos os homens de Deus que tinha comunhão constante com Deus tinha seu altar de comunhão. Como é que está a sua comunhão com Ele? Não responda, é para você e Deus. Como é que está a sua comunhão com Deus? No altar.
Urabacandaraia. Esses últimos dias que nós estamos vivendo, está difícil, a coisa está apertando, e é hora de nós, a igreja, nos despertarmos e voltarmos para o altar de comunhão com Deus. Porque quem tem comunhão com Deus no altar, o diabo não te pega. O diabo não te atinge. Altar fala de conserto. Altar fala de sacrifício. E altar fala de fogo. Vim aqui falar para você, receba a vitória, pega a chave. Não, eu vim aqui falar a palavra que Deus colocou no meu coração. Se você está entendendo, está gostando, levante a tua mão e diga: pode falar, Jesus, pode falar. Altar é lugar de encontro, altar é lugar de experiência, altar é lugar de visão. E muitos já perderam de ter experiência com Deus no altar. Muitos estão perdendo a visão, o foco do reino, do arrebatamento, das almas. Fala para o teu irmão: volta para o altar, é lá que Deus te quer, porque lá no altar você vai ter encontro com Deus. Porque lá no altar você vai ter experiência com Deus. Porque lá no altar Deus vai te dar visão. Porque lá no altar você vai se consertar com Deus. Porque lá no altar Deus vai te dar revelação. Porque lá no altar Deus vai te orientar para a batalha. Alabaxurabacaia. Mas é no altar. Só que tem uma coisa aqui, que quando Arão e os filhos que receberam esta responsabilidade diante de Deus, de prepararem o altar todos os dias, eles tinham que preparar o altar, todos os dias eles tinham que preparar a lenha, e todos os dias tinha que preparar o sacrifício, e não era qualquer um que ia ser oferecido, era um novilho sem mancha, porque o sacrifício que ia ser oferecido era em prol de todos os pecados de todos os israelitas. Então, para ser oferecido ali, tinha que ser o melhor, para que subisse como um incenso suave até as narinas de Deus. Fala para o teu irmão: você trouxe lenha para o culto hoje? Você trouxe lenha para o culto hoje? Não, dá uma olhadinha de canto de olho, vê se ele trouxe lenha. Não, dá de novo mais uma olhadinha, vê se ela trouxe lenha, vê se ele trouxe lenha aí. Porque fogo aqui no altar tem. Quem trouxe lenha já está queimando, já está queimando. Aqui em cima já está queimando. Aí embaixo já pegou, está queimando. Tem gente que sai de casa e não traz nem um graveto. Mas tem gente que vem e traz fardo de lenha para queimar. Ele diz: eu vou levar porque lá tem fogo. E como eu faço, pastor Paulo, para identificar quem traz lenha e quem não traz? É fácil. Quando você vem se crendo do teu lado, dando glória, dando aleluia, falando em mistério, derramando lágrimas, chorando, é porque a lenha que ele trouxe, que ela trouxe, está queimando. Quem pode adorar Jesus nessa noite? Deixa a tua lenha queimar. Quando o sacerdote preparava a lenha sobre o altar, e o sacrifício que estava sendo oferecido queimava a noite toda até pela manhã. Só que há um ponto bem interessante aqui.
que o ofertante deve se vestir com as vestes da santidade. Nota-se que o sacerdote vestia-se de veste de linho. Então, todo dia ele tinha que tirar, preparar aquela veste. E estas vestes que ele usava simbolizava a santidade. Ninguém ia chegar lá de qualquer jeito, de qualquer maneira. Urabacandaraia. As vestes dele eram as vestes de santidade. A veste do sacerdote era de linho e simbolizava a santidade. Para mantermos o nosso altar em ordem, é preciso nos vestir com as vestes da santidade. Hoje Deus vai trocar tuas vestes. Diga para Ele aí, pode trocar minhas vestes hoje. Eu quero estar com as vestes da santidade. Urabacaia, se desejarmos que Deus receba o nosso sacrifício, temos que viver separado e não conformados com este mundo. Se desejarmos a presença de Deus continuamente em nossas vidas, temos que viver consagrados e dedicados ao Senhor Deus. O fogo queimava a noite toda até pela manhã. O sacerdote vestia-se das suas vestes de linho, com as suas vestes da santidade. E ele tinha que ir lá no altar. O fogo queimou a noite inteira. Queimou o sacrifício. Deus recebeu. Sobrou o que lá pela manhã? Só as cinzas no altar. O ofertante deveria levar a cinza para fora do arraial e colocar aonde? Em um lugar limpo. Fala para o teu irmão, não jogue a cinza em qualquer lugar. Tem muita gente jogando a cinza em qualquer lugar. Não jogue a cinza em qualquer lugar. Coloque ela em lugar limpo. Já você vai entender o que é cinza. As cinzas são as sujeiras que se ajuntaram no altar. Eita, agora ficou difícil da glória. E ele tinha esta responsabilidade, essa incumbência de todo dia remover, tirar, limpar todo aquele excesso de cinza. Dava trabalho, mas ele tinha que fazer. Ele tinha que preparar o altar de novo. Ele tinha que preparar a lenha e o sacrifício que ia ser oferecido novamente. Mas era obrigatório ele tirar o excesso de cinza. E cinza, diga para o teu irmão, vai tirando a cinza. Diga para ele, vai tirando a sujeira. Vai tirando tudo que não presta de cima do teu altar. Tira essa sujeira, essa cinza que está impedindo do milagre acontecer na tua vida. Fica em silêncio, não, irmão, pode adorar. Pode pular, pode saltar, deixa Deus te usar aí. Quando eu orei a Deus, eu falei, Deus, mas é isso aqui que eu vou pregar. Deus fala, é isso aqui que eu quero falar hoje. Senhor, mas eu, não, é aqui. Eu não estou aqui, eu estou pregando palavra, estou pregando a Bíblia. Então se você tem pra, ouvido para ouvir, ouça a palavra de Deus nessa noite. Muita gente no nosso meio que não sente mais nada. Sabe por quê? Porque o altar dele está infestado de cinza. Ele veio e queimou a lenha do culto, mas a cinza ficou. No outro dia ele não tirou, veio com a cinza de novo. No outro dia veio com a cinza de novo. No final de semana veio com a cinza de novo. No congresso veio com a cinza de novo. Passou o congresso de senhor, veio com a cinza de novo. Aí bota defeito no pregador, bota defeito no cantor, bota defeito no pastor, bota defeito quem está dirigindo o culto. Ah, eu não estou sentindo nada. É porque essa cinza está aí. Tira essa cinza daí, coloque lenha, o fogo vai queimar. Você vai voltar
profetizar, vai voltar a cantar com unção, vai voltar a pregar com poder. Levante a tua mão para receber. Aleluia, eu estou sentindo a presença de Deus aqui. E quem tem cinza no altar é terrível. Cinza está representando sepultamento de sonhos. Cinza está representando passado. E cinza está representando sofrimento. Deus não quer que você sepulte os teus sonhos, os teus projetos nessa cinza. Deus não quer que você vive de passado no meio dessas cinzas. E Deus está dizendo, eu não quero que você no sofrimento das cinzas. Jó no capítulo 2, versículo 21 diz, e Jó tomou um caco de telha e raspou as feridas e rolou-se no meio das cinzas, sofrimento. Hoje Deus está dizendo, tirando essa cinza daí, vai tirando a cinza da incredulidade. Vai tirando essa cinza do eu sou bom, eu sabe que se fosse eu, não, o melhor aqui é ele. Quem pode aqui é ele, quem faz é ele que é o bom aqui, é ele. Então tenha humildade nessa noite de tirar essa cinza aí, pelo amor de Deus. E trata de trazer lenha para o culto. E eu vou te provar na Bíblia que quem traz lenha... Quem traz lenha, o negócio muda. Ele sai, chega triste, mas sai com a vitória. Ele chega doente, mas sai curado. Sai de cabeça baixa, mas quando ele traz lenha, terminou o culto, ele sai de cabeça erguida com a vitória na mão. Vamos aqui em Gênesis 22. Quando Deus pediu o menino Isaac, Abraão levantou de madrugada. Eu disse isso aqui quinta-feira passada, mas é outra coisa que Deus me deu nesse texto. Ele levantou-se de manhã, chamou dois moços, pegou o jumento, pegou o fogo, a faca, pegou seu filho e eles caminharam 3 dias. No terceiro dia, Abraão avistou o monte de longe. Da tenda de Abraão até o monte Moriá, a lenha foi no lombo do jumento. Mas quando ele chegou no pé do monte, Abraão olhou para Isaac e disse, daqui do pé do monte para cima, quem leva a lenha é você. Fala para o teu irmão, você está disposto a carregar lenha? Por que essas mensagens, muita gente não quer dar glória, irmão? Por que, pastor Cizino? Quando o negócio dá uma apertadinha, olha para esse irmão, diga para esse irmão, você está disposto a carregar lenha? E para quem carrega lenha é para quem tem compromisso. Carrega lenha é para quem tem chamada. Carrega lenha não é para qualquer um. Aí quando eles começam, parece que eu estou vendo os dois moços que vieram junto, os dois empregados. Ô chefe, ô Abraão, e nós, vai ficar fazendo o que aqui? Ué, vocês não gostam de carregar lenha? Vai ficar amarrando burro aí? Quem não carrega lenha, quem não gosta de carregar lenha, o negócio dele é andar com burro para baixo e para cima. A chamada não vai, o ministério não cresce, viva na mesma. Mas eu vim pregar aqui nessa noite, é para crente que carrega lenha. Cadê você? Cadê ele? Cadê ele? Vê se esse irmão do teu lado é um carregador de lenha. Dá uma olhada nele aí. Vai, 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 vai. Dá uma olhadinha aí de canto de olho. Se ele é um carregador de lenha. Se ele é um carregador de... Se for, meu irmão, então te prepara. Você não vai sair daqui da mesma forma que você chegou. Sabe por que Abraão falou? Quem sabe? A Bíblia não diz, mas vamos conjecturar. Sabe por que vocês não vão subir comigo lá? Primeiro, vocês não carregam lenha. E quem não carrega lenha não está preparado para ver o que vai acontecer lá em cima. Dá glória aí, irmão.
Sabe por que tem muita gente que Deus tirou do teu caminho? Sabe por que muita gente Deus afastou de você? Porque não está preparado para ver o que você vai ver. Que não está preparado para vivenciar o que você vai vivenciar. Sabe por que Deus tirou algumas pessoas ao longo da tua caminhada? Porque essas pessoas não estão no mesmo nível espiritual e visão que você está. Eu estou sentindo a presença de Deus aqui. O que você está fazendo aí nessa cadeira? Dá um pulo e adora. Eu estou sentindo a presença de Deus aqui nesse arraial. Vou deixar você adorar por um minuto, vai. Quem tem glória da glória, quem tem aleluia da aleluia. Olha, eu já estou sentindo pastor Cizino, pastor Silas, pastor Wesley, que a cinza já está indo embora. Já tem crente colocando lenha, está queimando, está queimando, está queimando, vai queimar. Vai pegar, pega, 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 pega lá atrás, pega aqui na frente, pega aqui no altar, pega. Levante a tua mão que eu vou profetizar. A partir desta noite, a tua vida não vai ser mais a mesma. Eu profetizo no nome de Jesus, que a tua chamada não será mais a mesma. Eu profetizo em nome de Jesus, que o teu ministério não vai ser o mesmo. Eu profetizo em nome de Jesus, que a tua família não será a mesma. Arabacaia, eu profetizo que as tuas finanças, a tua vida conjugal espiritual, não serão mais a mesma. É noite de restauração, é noite de restauração, é noite de vitória. Receba a presença de Deus na tua vida. Aleluia, aleluia, aleluia. Arabacaia sura mante caia sure mikai. Urabacanto naia seria anaia subicominácia. Olhe para cá, que eu já vou encerrar. No meio do caminho, Isaac, como foi um menino que foi instruído, porque o pai Abraão ensinou ele, a criança, no caminho que deveria andar, que é na presença de Deus, no meio do caminho ele faz uma pergunta: pai, eu sei que para todo sacrifício tem que ter cordeiro, eu estou levando a lenha, pai, o senhor está levando o fogo e a faca, mas cadê o cordeiro? Aí vamos conjecturar, pastor. Abraão, quem sabe, olhou para Isaac e disse: fica tranquilo, meu filho, para quem carrega lenha, lá em cima tem provisão de Deus. Não vou repetir porque alguém não entendeu. Fica tranquilo, Isaac, para quem carrega lenha, lá em cima tem provisão de Deus. Bata na mão desse carregador de lenha do teu lado e diga para ele: você vem no lugar certo, diga aí. Pastor Wesley, pastor Sila, vocês estão no lugar certo. Obreiros, irmãos, por quê, pastor Paulo? Porque você está no monte de Deus. E aqui Deus está dizendo: para quem trouxe lenha, tem provisão para você. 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 Declare isso para alguém do teu lado. Tem provisão para você. Diga aí: tem provisão de Deus para você. Tem provisão de Deus para a tua vida. Tem provisão de Deus para o teu ministério. Tem provisão de Deus para a tua casa. Tem provisão de Deus nesta noite. Só quem crê, jogue as duas mãos lá em cima e dá o melhor glória para Jesus. Deixa eu correr aqui. Não quero me deter, eu quero correr porque eu tenho mais alguma coisa para falar. Aí no capítulo de número 17, do versículo 8, de 1 Reis, a Bíblia diz que então lhe veio a palavra do Senhor a Elias dizendo: dispõe-te
e vai a Sarepta que pertence a Sidom, e demora-te ali, e ordenei uma mulher viúva que te dê comida. Então ele se levantou e se foi a Sarepta, e chegado à porta da cidade, estava ali uma mulher viúva fazendo o quê? Apanhando lenha. Em outras traduções, gravetos. E quando ele chega na porta da cidade, ele vê a mulher viúva apanhando lenha. Ele caminha, se apresenta a essa mulher viúva e diz assim: eu estou com sede, me dá um copo de água para beber. Ela dá o copo de água ao profeta. O profeta diz: eu estou com fome, faz um bolo para mim comer. E ela responde ao profeta Elias: meu senhor, eu só tenho um pouquinho de farinha e um restinho de azeite. Vou fazer um bolo para eu e meu filho comer e vamos morrer. Mas o profeta falou: não, faz desse aí primeiro para mim. Mas meu senhor, fica tranquilo, eu te vi pegando lenha. Mas meu senhor, fica em paz, quem carrega a lenha tem providência de Deus. Por que, profeta? Porque assim te diz o Senhor, levante a mão. A farinha da tua panela não vai acabar, e o azeite da tua botija não vai faltar, não vai faltar, não vai faltar, não vai, não vai. Então receba nessa noite azeite, azeite. Azeite na Bíblia representa a unção de Deus, então receba, aleluia, receba. Pão na Bíblia representa a palavra de Deus, então receba a unção, come a palavra, se alimenta, porque não vai faltar. Não vai. Não vai faltar. Deixa eu correr. Já vou encerrar. Depois que o altar está pronto, que eles trazem a lenha, que queima a noite toda, que a cinza é removida. Tem um detalhe. E eu vou encerrar aqui. O fogo. Diga comigo: o fogo. Altar, lenha, fogo e cinza. Mas eu vou me deter e vou finalizar aqui no fogo. Quem trouxe fogo? A presença do Espírito de Deus. Você já viu lá em Êxodo 3? Quando Moisés estava apacentando o rebanho do seu sogro Jetro, ele se deparou com uma sarça pegando fogo. E Moisés, muito curioso, foi se aproximando. E lá da sarça ele ouviu a voz de Deus: Moisés, Moisés, tire a sandália dos teus pés, porque o lugar que tu pisas é santo. Sabe por que Deus estava dizendo isso para Moisés? As sandálias que ele estava eram sandálias egípcias, e o lugar que ele estava pisando era lugar santo. Ele estava de frente com Deus Todo-Poderoso. Eu sou o que sou. Sabe aonde que foi o chamado de Moisés? Numa sarça pegando fogo. Onde começou tudo na vida de Moisés? Numa sarça pegando fogo. Sabe aonde que Deus se revelou para Moisés? Numa sarça pegando fogo. Aonde que Deus, que Moisés iniciou? No fogo. Você lembra de onde você começou? No fogo. Tu orava mais. Tu jejuava mais. Não vi a hora do pastor abrir a igreja. Eu quero ir para o culto orar. Eu quero ir para o culto adorar. Aleluia. Deus está dizendo: muita gente se esqueceu da onde começou. No fogo.
Eu estou sentindo a graça de Deus aqui. Eu estou sentindo a presença de Deus aqui. Sabe o que Deus está dizendo? Volte da onde você parou. Tu cantava com mais unção, pregava com mais unção. Você vinha para o culto, não ficava aí com essa cara ruim. Tu vinha feliz, não via a hora do culto começar. O tempo passou, muita coisa entrou no altar. Mas fica tranquilo. Hoje Deus restaura tudo de novo. Diga para o teu irmão, nem tudo está perdido, diga para ele. Diga assim, hoje você vai voltar a sentir o que você não sentia mais, diga aí. Você vai fazer o que você parou de fazer, você vai voltar a fazer. Porque a chama vai arder de novo, o fogo vai arder de novo. E aonde tem um crente cheio de fogo, nada fica encoberto. Porque crente que tem fogo é crente que tem o Espírito Santo de Deus. E o Espírito Santo de Deus não deixa o homem e a mulher enganado. O Espírito testifica o que é e o que não é do Pai. Levante a mão para adorar Ele. Levante as duas mãos bem alto e pode adorar Ele. Receba a presença dEle na tua vida. Fica de pé. Eu não vou me aqui ir mais à frente, porque eu quero respeitar o horário. Mas eu tinha mais três tópicos para falar. Eu ia falar do fogo purificador, eu ia falar do fogo consumidor, e eu ia falar do fogo do avivamento. Mas na outra oportunidade nós vamos terminar. Posso orar, pastor? Com a permissão do nosso pastor, eu quero orar pela tua vida. Pastor Paulo, essa mensagem foi um pouco dura, mas a palavra do Senhor diz que Ele exorta, mas exorta, edifica e consola. Essa é a verdadeira profecia. Sabe por que Ele fala assim conosco na sua palavra? Porque Ele nos ama. E Ele quer ver você pentecostal até no osso, irmão. Com a permissão do pastor, eu quero orar pela tua vida. Pastor Paulo, essa mensagem falou comigo. Vem aqui na frente que eu quero orar por você. Pode ser em qualquer área da tua vida, vem aqui na frente. Pode vir, se possível, todos vocês que estão aí, vem aqui na frente, o Espírito de Deus está mandando você vir aqui. Alaba cheia. Você que precisa, vem aqui na frente. Se eu fosse você, eu não ficaria aí no banco, eu viria aqui receber a oração. Jesus te ama de uma forma incondicional. Deus quer que tudo na tua vida, em todas as áreas da tua vida, vá bem. E nós vamos orar e profetizar no nome de Jesus nesta noite sobre a tua vida. Arabacara basura bacanda rabachura bacanda rai. Arabacanta rabachura bacanta ramanai. Todos aqueles que estão nos assistindo pela internet, esta palavra seja de elevo espiritual para você também. Para aqueles que nos ouvem pela rádio, seja impactado aí na tua casa, onde você estiver. Receba a presença de Deus no teu carro, onde você estiver. Seja tocado agora pela presença do Todo-Poderoso. Senhor meu Deus e meu Pai,
Nós oramos agora, intercedemos pela vida de todos os teus filhos, de todas as tuas filhas que aqui estão. Uramaya suramakantarama cheia. Senhor, eu creio que todas as cinzas do altar e dos teus filhos foram removidas nesta noite. E eles já colocaram a lenha para queimar. A presença do Senhor está em minha mente sobre as vossas vidas. Receba o renovo do Espírito Santo agora. Receba o impacto do Espírito Santo no teu ministério agora. Na tua chamada agora. Urabacantarama cheia. Que o grupo do círculo de oração masculino siga avante nesta unção, nesta autoridade, nesta graça divina, em nome de Jesus. Ó Deus Todo-Poderoso, eu abençoo a vida dos teus filhos. Restaura nesta noite, ó Senhor, dê graça aos teus filhos. Ajuda a tua igreja, ó Deus, que possamos ser fervorosos em oração, em consagração, na comunhão contigo, Senhor. Pai amado, Pai querido, eu te peço pela vida de todos, abençoa os teus filhos e as tuas filhas. Esta é a minha oração, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Abrace alguém e diga para ele: hoje é noite, toma posse da tua vitória. Glória a Deus, Deus seja louvado pela sua palavra, aleluia. Volte para o seu lugar abençoado, renovado, aleluia. Glória ao nome de Jesus. Deus abençoe o pastor Paulo, Deus continue te usando. Deus abençoe o grupo Herdeiros do Reino, presbítero irmão Pedro, irmão Nilton, toda a diretoria. Deus abençoe vocês. Não é sempre com a vida no altar, servindo a Jesus com alegria. Vamos chamar os dizimistas à frente para receber a oração. Os dizimistas e os contribuintes da obra missionária. Irmã Adir Silva Santos, evangelista Nelson dos Santos, Jairon Rocha, José Luiz Vieira, Leninha Mafra Rocha, Lilian Duarte Lima, Priscila Bertoldi. Contribuintes da obra missionária: Alice Pinheiro Suassuna, Ariane Nunes Suassuna, Armando Pereira Suassuna, Jonathan Pereira Suassuna, Lilian Duarte Lima, Nicolas Mafra Rocha, Priscila Bertoldi e Yasmin Mafra Rocha. Os irmãos que contribuíram, vêm à frente para receber a oração em nome de Jesus. A igreja de pé, vamos de pé, aleluia. Glória ao nome de Jesus. Sábado, grande culto. Domingo, pela manhã, escola bíblica dominical. À noite, grande culto da família. Os irmãos são convidados a participar das programações do culto da igreja. Às 7h20, às 19h20, todo o departamento do Círculo de Oração Masculino para estar aqui na frente da igreja, para ir para a congregação do Monte Alegre. Vai começar o congresso do Círculo de Oração Masculino lá do Monte Alegre, amanhã, sábado e domingo. Somente o irmão Jairo à frente para receber a oração. Amém? Então vamos orar? Vamos orar? Pastor Edson John, vem aqui à frente, querido. Ederson John, fazendo a oração, abençoando os dizimistas e os contribuintes da obra missionária. Você que permanece aí no banco, receba a bênção de Deus da mesma forma. Os irmãos que já trouxeram os dízimos também, não é? Você que não trouxe ainda, traga os dízimos à casa do Senhor. A partir da meia-noite, pastor Silas de Souza estará aqui, não é? Aguardando você para a oração até às 3h da manhã. Vamos orar então, meus amados. Senhor amado, nós queremos te glorificar mais uma vez. Aleluia. Pela tua presença nessa glória, casa, Senhor, aonde ouvimos os louvores, a tua palavra, graça, e agora em especial nós oramos a ti, aleluia, Senhor, para te louvar pela vida dos teus servos, dos teus filhos, que têm dizimado a tua casa, Senhor, aleluia, aqueles que têm trazido também a sua oferta missionária. Vem honrar de uma forma poderosa, Senhor.
venha prosperar de uma forma soberana. Que as portas do céu sejam abertas para os teus filhos. O Senhor sabe da batalha de cada um financeiramente, o propósito de cada um, Senhor, o que cada um precisa, Senhor. Mas eu sei que o Senhor não desamparará os teus servos, mas o Senhor fará um milagre na vida dos teus servos, ó Pai, lá na sua casa, no seu trabalho, Senhor, aonde precisam de uma intervenção divina, nós acreditamos no milagre. É a nossa oração no teu nome. Aleluia. Amém. Pastor Cizino dar a bênção apostólica, o grupo Expressão Pentecostal, logo que terminar o culto, em qual porta? Aqui? Aqui na lateral, porque tem um acesso aqui para o estacionamento, tem pão caseiro, tem cuca de morango, de coco, de abacaxi, só R$5, o café da manhã, de amanhã, vai estar garantido. Isso, irmãos, é até bom justificar. Isso aqui é para ajudar a comprar o uniforme do grupo Expressão Pentecostal, que vem aí a conferência em setembro. Eles saem por aí também ministrando louvor por onde são convidados. Pastor Cizino. Antes da bênção apostólica, eu quero dar um alôzinho lá para o Piauí, né? Pastor José Silva. Certo. A nossa turma daqui vai para o congresso aí. Eu estou impossibilitado de ir, mas vai o pastor Reuel, conte com nós aqui, o pastor Reuel vai fazer o trabalho junto com vocês, tá bom? Deus abençoe. Guaratinguetá começa amanhã, entendeu? A nossa equipe já está se preparando para ir para lá também. Deus, os médicos não querem me deixar viajar de avião, então estou impossibilitado. E viajar nas viagens longas, nem perto também, só por aqui mesmo de carro. Mas está tudo bem, graças a Deus. Melhor obedecer do que sacrificar, tá bom? Por que que vem tão poucos para receber a oração dos dízimos e ofertas, se o número maior foi o que cooperou? Saíram ou não vieram? Eram só os seus dízimos. Mas, de qualquer maneira, nós queremos agradecer, pedir que Deus te abençoe grandemente. Nunca deixe de fazer isso, porque só assim tu provocará a presença de Deus mais na sua vida, em todos os seus bens que você tem. Tá bom? Que a graça do nosso Senhor Jesus, a comunhão do Espírito Santo e o amor de Deus esteja derramado sobre cada coração, hoje e para sempre. Amém. Se Deus é por nós, amém. A oração da madrugada.